para finalizar, eu lavo os suportes da geladeira com detergente de coco. E pronto, gente, é assim que eu deixo a minha geladeira limpa, higienizada e sem manchas. Gente, essas foram as dicas de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Façam aí na sua geladeira também, se você tem a geladeira branca. Pra quem tem geladeira de inox também, né, dá pra fazer na parte de dentro da geladeira pra não ficar com manchas. Então me digam se funcionou também, tá bom? Então, super beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.